Walatomiri Onio se lembora Akadja. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Otomi Bosi Onio Beka Zuzema Meto Maluá. Ele é o Akadja. Walatomiri Onio se lembora Akadja. Eles são um grupo de pesquisadores, músicos de raiz africana no sangue, na cultura e na espiritualidade. Alabe Oni, na língua iorubá, a expressão significa nobre tamboreiro ou grande mestre dos tambores. Alabe Oni, uma grande alegria em recebê-los no Galpão Nativo. Alegria imensa para nós também poder estar aqui nesse espaço significativo da cultura do nosso estado, podendo mostrar os tambores de matriz africana, Rio Grande do Sul, Cone Sul da América, América hispano-portuguesa no período colonial, e a gente está com os tambores aqui vindos da grande mãe África, tambores ressignificados, recriados e, sobretudo, vivos aqui no estado do Rio Grande do Sul. Richard, vamos começar. Apresenta para a gente todo o grupo. O grupo é aqui, junto comigo, na minha direita, Mimo Ferreira, uruguaio, brasileiro, a parte do candombe, sobretudo representada pelo Mimo. Aqui do meu lado, Pingo Borel, da linhagem mais nobre do batuque de nação Oió e Jexá do Rio Grande do Sul, a religião de matriz africanista no nosso estado, filho do grande Walter Calisto, mestre Borel. E lá no... mais à esquerda, Caco Xavier, também com uma longa folha de serviços prestados à cultura do Moçambique, à cultura de matriz africana, também do litoral norte do estado do Rio Grande do Sul, Osório, Prainha, Maquiné, também Mostardas, Tavares, o ensaio de pagamento de promessa, o Kikumbi, essa linhagem das Congadas, Caco Xavier, também parte do Alabe Oni. E o Richard Serraria, né? Estou aí também junto no grupo e trazendo também o grande tambor de Supapo. Professor de literatura. Nesse momento, ex-professor de literatura. Mas enfim. Filho também, musicalmente falando, do grande Jibajiba. Esse tambor que a gente traz aqui, o tambor de Supapo, é um tambor, um exemplar lá do projeto Cabobu, do ano 2000. Né? Um projeto muito importante na recuperação, na valorização da cultura negra. E a gente está aí, o Supapo, com seus tambores irmãos. Que beleza. Tchê, me conta como é que surgiu o Alabe Oni. O Alabe Oni surge exatamente há um ano atrás, a partir como uma continuidade do Grande Tambor. Né? O Grande Tambor foi um documentário feito pelo coletivo Catarse, junto com diferentes pontos de cultura, Quilombo de Supapo, Ventre Livre, pontos de cultura do estado do Rio Grande do Sul, que se uniram junto com um coletivo de comunicação e com artistas também para a realização de um documentário contando a história do povo negro no estado do Rio Grande do Sul através do tambor de Supapo. Como decorrência desse documentário, esse documentário chega às mãos do SESC Nacional, né, no Rio de Janeiro, que na época estava fazendo a curadoria para um projeto 2013-2014,
que é, com a série Tambores e Batuques. E a ideia era trazer tambores e batuques de diferentes partes do Brasil. Eles tomaram contato com esse documentário, me chamaram, né, para sucessivas reuniões, e a gente chegou a essa ideia de montar um repertório ancestral de domínio público, de cantos religiosos de matriz africana no estado do Rio Grande do Sul, referentes ao século XVIII e ao século XIX. A partir das pesquisas individuais de cada um desses músicos, aglutinamos em torno do tambor de sopapo, cada um trazendo a sua vertente, a sua manifestação popular e os seus tambores, né, e todos junto com o tambor de sopapo. Ele é um mestre de cerimônias, né? E qual é a importância dos tambores na cultura do Rio Grande do Sul? O que a gente vê é que eu acho que o começo, né, a formação do estado do Rio Grande do Sul, através do trabalho dos negros, né, tinha como essa trilha sonora, né, o som dos tambores, né? Eu acho que foi um ponto de partida onde nós conseguimos, o estado inteiro, de certa forma, assumir essa cadência, né, que no decorrer, digamos, até da nossa viagem, né, o que as pessoas questionavam conosco era a existência de negros no estado, né, e a existência de tambores, por ser no Rio Grande do Sul, né. O que nós sentimos é que não só o tambor de sopapo, né, como grande mestre de cerimônia, né, dessa conversa de tambores, mas a infinidade de vertentes negras que nós temos, né. Hoje a gente vê que misturando o terreiro com a fronteira, com o litoral, com as charqueadas, né, a gente ganha uma dimensão da história do tambor no nosso estado, que para nós, né, que tivemos essa oportunidade de levar os tambores, aprendemos também a identificar o Rio Grande do Sul como um país, como um estado negro, e como um estado cadenciado pelos tambores na sua construção, não só no que diz respeito à questão festiva, e, né, mas no sentido da construção do estado mesmo. Podíamos mostrar o som de cada tambor e dizer o nome. Esse aqui é um tambor de Moçambique, confecção Caco Xavier. Certo. Né? Moçambique, que é cultura litorânea. É, né? Uma manifestação afro-religiosa que nós temos aqui no litoral do Rio Grande do Sul. E esse tambor, na realidade, ele já é o espírito que o Alabê tem de dar continuidade, né, à chegada desses tambores no Brasil, né? Sim. Então esse tambor realmente ele é um tambor confeccionado por mim, onde a gente já vem fazendo trabalhos em diferentes lugares do Rio Grande do Sul, mas é o tambor que a gente não tem aquela cadência explosiva brasileira, mas nós temos aquele sentimento, né, que eu acho que é a questão mais afro-religiosa mesmo que nós temos aqui no estado, que é um tambor que tem um som único, né? Dá uma palha. Tamborzinho, velho, gaúcho. Beleza. Seguindo. Esse tambor é o tambor Ilu. É o tambor de uma nação chamada Oyó Ijexá. Não só ela, né, mas não só essas nações utilizam esse tambor. E ele é da Nigéria. É, e esse tambor também é confecção Pingo Borel, né? Os caras estão se exibindo. E o interessante é que ele era utilizado para conversa, né? Porque o que acontece? Como quando os negros vieram para cá, existia muita mistura de negros de várias etnias, de várias nações, né? E falavam dialetos diferentes. Uhum. Então, eles utilizavam o tambor para sua comunicação. E nesse tambor, eles também contavam suas tristezas e suas alegrias. Isso dentro da característica de cada toque, né? Então, esse tambor é. Então, uma muito palinha. Especial. Beleza. E aqui? Esse tambor de sopapo não é construído, né? Construção Richa Serraria. Esse é construído pelo mestre Batista, né? Uma figura muito importante dentro desse processo todo que a gente falou anteriormente, né? Do projeto Cabobu. Um tambor que era batido nas charqueadas, era a permissão, né, dos negros aos orixás no período de matança, né, ao longo do dia. E um tambor construído com couro de cavalo, o cavalo tão ligado, né, à identidade tradicionalista do Rio Grande do Sul,
e também construído originalmente com tronco de árvore. Esse aqui já é um modelo mais leve até para isso, porque ele foi projetado inicialmente para ir para o carnaval, né? E o tambor popularizado, né, na cidade de Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, pelo mestre Giba Giba, né, e que é o mestre de cerimônias do Alabeoni, né? Então... E o mimo? Aqui nós temos um repique do candombe afro-uruguaio, né, que nas nossas pesquisas chegamos ao século XVIII, lá em Montevidéu, dicionário de afronegrismos, onde consta a presença do tambor de supapo. Então aqui, e no século XIX, final do século XIX, começo do século XX, o candombe aqui também em Porto Alegre, né, tocado com os tamboriles de candombe e o tambor de supapo. Por isso que aqui nós utilizamos o tambor repique, e o irmão dele, que é o tambor tico, também do candombe, né, conduzido, né, e tem um outro terceiro tambor na cueira de candombe. Mas aqui, como nós estamos revivendo, né, esse período, né, nos reconectando com essa energia mesmo, como eu digo, o tambor de supapo conduz os graves. Então, o tambor repique faz a parte dele, tocado como repique, como baqueta, e também com as mãos, né, mas nunca perdendo sua característica de repique. Por isso, o candombe que nós praticamos aqui dentro do Alabê, nós chamamos do candombe afro-uruguaio gaúcho, né, por causa da presença do tambor de supapo, que lá nas saladerias era chamado de supipa. Uhum. E a palha, né, agora? Vamos lá, então. Que beleza. Então agora vamos fazer uma geral, uma música inteira, né? Vamos lá, então. Vamos lá. Então agora nós vamos mostrar um candombe chamado Dos Negros, onde é o encontro de dois negros, que é o candombe e o ijexá. Caladum